Primeiro olhar. Você olha bem fixamente, assim. Gostoso. Eu quero você. O cara fica desconcertado. Ele desconversou. Você dá mais uma insistida. Vem, vem pra mim, vem. Ele, você é louca. Louca não, sou louca pra poder dar pra você. Dá aquela ajeitadinha assim, no decote da blusa. Dá aquela suspensinha. Fica discreta pra não ser vulgar, que homem odeia mulher vulgar. Senta aqui, perto de mim. Vem cá, fica aqui pertinho de mim. Mas olha assim, desse jeito. Gostoso. Tesão, charmoso, fica comigo.